patrol. Let's roll. Salve, salvado. Tô salvado, então. Tô salvo, não sei. Peguei que tava aí pra boca da liga. Mais um piche. Tem ponto, ponto. Um abraço aí. Tem cabeça. Bora, tem que abalar que vai cair o mundo aqui em casa.
jogo quebrado isso aqui. Cantou nada, né? Mais uma. Se quiser jogar B, pode jogar, galera. Bora. Tá com a aqui, ó, roxo, roxo. Pode plantar, plantar fechadinho. Tava lá no banco. Céu tem. Calma. Só tira a cara. Sem saída, sem saída. Com saída tem vários. Tá bom. Banguei, banguei. Acho que tem banheiro aqui, ó. Ah, mano, eu vou parar de ir pra cima, velho. Não adianta. Amanhã. Eu acho que ouviu o outro. O jogo quebrado. Tá banco. Não, tá lá pro caminhão. Ah! Abrindo, viu? É foda, né? É complicado. Os caras também estão... Ah, foda-se. Machucado na B.
Quero ir patins? Entendeu? Bomb alto. Mais dois aí, mano. Smoke cimento. Cimento. Tá aqui pra trás. Ele não sabe. Bora, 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 vamos jogar rápido, então vai. Tá o cover aí, por gentileza. Abre comigo. Que isso? Vai se fuder, mano. Rua, rua. Olha. Pô, Suzão, abre comigo, mano. Você tá abre pra quê, mano? O cara tem que clicar na bomba. Deixa o cara vir, velho. Eu preciso ensinar que o cara tem que usar a bomba. Cala a boca, mano. Ah, não, até que, tá que eu tô falando, até que a lógica dele tava certa, tá, porque nós dois tava na liga ali. Só que o problema é que eu tava de pistol, a gente ia morrer no mesmo spray, entendeu? A gente ia morrer não, mais dois. Mas gente. É porque ele ia tentar matar eu primeiro, entendeu? Você viu que o laranja pegou e ficou putaço e nem foi com ele. Ah, mano. Fica dando cara, velho. A bomba tava plantada. Não, ninguém tá falando com você, cara. Os caras tá falando do lance que aconteceu na liga. Eu achei sério o que você fez, cara. Ah, então tá bom. Então pede desculpa, vai. E dá um follow na Twitch. Não, mas era pra dar um erro. Tem que ser humilde, tem que ser humilde, irmão. Você errou, tem que fazer isso. Errou, tem que reconhecer teu erro. Tem que reconhecer, irmão. Tô zoando, irmão. Tamo junto, tamo junto. Eu vou lá dar o follow daqui a pouco, porque aqui no PC, se eu minimizar, um abre mais. Mano, ó, eu acho que eu vou ter que, mano, vai acabar a neta aqui, porque tá uma chuva na minha cidade aqui que você não tá ligado, velho. Pô, aqui tá só um tempão feio pra caramba.
Nossa, aqui, vou falar pra você, velho. Até a poste tá bambiando aqui, mano. Aqui ah, também tá. O tá Rito Cadillac aqui da minha cidade, aí, ele já foi. É. É, mais ou menos, mais ou menos. Acho que o Rito saiu fora. É o Bolsonaro isso aí, cara? Não, Bolsonaro é esse aqui, porra. Tá me confundindo? Um abraço aí a todos, meus amigos. Menos o ministro tá careca que você deve saber qual que é, né, porra? Tem que se fuder e acabou. Aqui, acabou. Ô, oh, se o cara largar, vamos desistir logo, mano. Quero te ajudar nessa porra aqui. Ah não, vamos jogar até o final. É que aqui na nossa cidade tá jogando, tá chovendo muito aqui, velho. Tá. Você é louco. Ó, a gente aqui pra tentar dar uma espalhada no game. Ouro. Caminhão. O cara da liga não vai subir não, mano. Acabou. Banco. Ô, Alexandre. Boa. Deve ser o da rua agora. Tinha lixeiro. Pegou o lixeiro. Deixa eu... Liga aqui, meu. Acho que não tem como dar spray, tá ligado? Tem que ficar dando esse stepzinho de doente. Eu acho que é também, cara. Toda vez que eu dou um spray, eu dou uma perdida aí. Ah, tá louco. Ô, oh, nem o Fer conseguiu dar spray, mano. Nem o Fallen conseguiu dar spray. Então, vocês pensam como é que tá o bagulho. Os caras já foi bom. A gente não é... Com 10 kills, 500 de dano, vai ser louco. Que vergonha. É, mas tá bom, nós ganhando tá bom. Sim. Também ficar roubando kill dos outros? É foda. Não, não é minha intenção, viu? É, mas eu tô precisando ganhar. Desceu liga. Um navio, hein? Vamos jogar, Roxo? Tem os caras pensando que vai ser pra cá. Pegou o cara, deu o GS no meio do bomb. Peguei
ali o banco. Tem lixeiro. Pega mais um aí, eu planto B. Tem caminhão. Mais um lixo. Mais um banco. Tá banco, só plantar o roxo, o azul. Só planta, beleza. Só planta. Porra. Eliminados! Nice, boa! Aí jogou o pino, hein? Abraço aí! Eu vou meter um imposto em vocês, um imposto do Counter-Strike. Só vai ser free pra índio, só índio e preto. Tudo vai pagar esse jogo aqui. Paguei a rua. Vou fazer mais pouco caminhão? Tem. Tá. Ah, com 6 de vida, sacanagem, depois desse cara, velho. Fala aí, Bolsonaro, é um é. O Bolsonaro tá triste. Ixi, Bolsonaro tá épico. Ai, Bolsonaro, dá um beijo na minha boca. Peguei banco. Tá tudo pra rua aí, a marca. Tô marcando rua, tô marcando rua. Aham, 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 lixeira 2. Banco. Pô, vocês morreram tudo de novo, velho. Ah, não. Bora, quero mais um só.
Vamos lá, vai. Cuidado com o cara dessa... do sapo, ele sempre abre de alto. Fundo e meio. Banheiro fundo, banheiro fundo e meio. Tem dois pra A, um céu, um tóxico. Tá, crava é tóxico, aí que eu vou no molotov, vai, ele você pega. Crava azul. Só espera. Não tem como trocar esse tóxico, tá difícil. Eu tô falando pra você esperar. Saí todo errado. Tem um dedo. Planta aí que eu tô subindo pra A pra ajudar vocês. Calma aí que tem dentro do bomba. Acabou. Calma que o azul tá chegando. Não demora muito, azul. Tá vindo já? Tá chegando. De ré. Bora mais um, hein. É a K pra vocês aí, dropei. Seus merda. Que isso? Não. Letícia Revenda é o nome dela. Confia, hein? Isto não confio. Pirou que cereja corcunda. Fica um A e 4B. Caminhão do Valorante. O que tá escrito aqui, mano? Piroca. Calma, larga bicho. Tem que ir. Carente, igual. Subiu A já, o amarelo tá off. Aí, oh, fundo, rua. Tem liga. Atrasado aí. Tem. Ah, lixo não. Não tem como, cara. Acabou. Só voltar o gol de novo. Go.
meio de graça, rua. Graça, entra no rua. Não apagar de novo. Tem mais balão? Beleza. Fundo tem. Olha fundo aí. Ah, cego dos olhos. Ali, fundo vai entrar. Tá entrando. Tá avançando. Ah, ele me viu. Olha lá. Pra será? X2 plantando. Não faz foi nada, fake. Aí jogaram demais. Jogaram. Jogaram sem SZinho. Que isso, cara. What is happening? What is happening? What is happening? Tá ligado, MSI. Bastante balão. Você bate balão? Tá, vai entrar ali. Tem fundo. Não tem cabeça? Não tem cabeça? Fundo tem. Dá pezinho aqui pra mim. Balão, hein? Dá pezinho dessa smoke. Faz outra. Tem aí, calma. Ué. Isso, cara. C4 tá dropada lá. O seu tempo, tá, Zuno? Não precisa ir lá ajudar não, tá? É. Suave, valeu. Tá bom. Aham. Fazer uma eco essa. Dois balão. O cara já vem mirado em mim, não é possível. Uhum. Peguei o fundo. Nossa. Mais um fundo.
já no vestiário. Nossa, tá dentro do bombe já, rapaziada. Aqui que eu... Ué. Quer entrar mirado, então toma na cara. Eu não sei como é que os caras sabem o que que eu faço, cara. Caralho. HSM, é muito triste, cara. Pô, eu fui pra lá no Chill, cara. Quem é que ia abrir ali? Se tem aqui, tem tudo no teu lugar pra eu estar. Duvido você ir daqui até o final, começando com a gente, todos os rounds. Acabou. Tem miado aí no fundo. Meio. O último tá balão. Você bota comigo, hein? Comigo aonde? Liga? Não, mas já pegaram. Ah, tá balão ainda. Olha a fundo lá. Beleza. Quebradaço. Tomei vários já. Não, os caras tá... Oh, os caras...